touch this. Can't touch this. My, can't touch my this. Music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. When I'm mind to run and do like this, just good. When you know you're down, a super dope homeboy from the hometown, and I'm known. Oi, eu sou o Soulfake, bom, eu tô aqui pra mais um vídeo, e no vídeo de hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo de dicas de PVP aqui pra vocês, mano, e tô aqui hoje com meus novos mods aqui, que agora eu estou usando Forge, é, exatamente, vou parar de usar o CMC, porque eu enjoei simplesmente, tá, não é nenhum motivo assim, ó, meu Deus, mas eu enjoei de usar o CMC. Eu vou estar, acho que, trocando minha pasta de mods uma vez por mês e vou estar disponibilizando aí sempre pra vocês. Eu tô usando o K-Mod e o Rich Display Mod, que é esse mod aqui, que mostra de quantos blocos eu ataco a pessoa, que é um mod muito legal, velho. Eu gostei muito desse mod, ó. Você pode ver ali, ó. Dois blocos e pouquinho, ó. Ele não passa de 3, por quê? Se passar de 3 é porque tá cheatado, moleque. Se passar de 3 é porque tá, ó, cheatadaço. Mas então é isso, bora lá pro vídeo. Esse vídeo aqui vai ser uma trilogia, tá? Vai ser uma sériezinha. Então vai ser 3 vídeos, mano. O primeiro deles vai ser como você pode iniciar um combo. O segundo dessa trilogia vai ser como você pode completar esse combo e manter ele. E o terceiro vai ser como escapar de combos, ok? E até como ficar anti-combo, moleque. É, exatamente. Galera, eu tô aqui no meio do vídeo só pra acrescentar uma coisa que eu esqueci de falar no início do vídeo. Que é no segundo vídeo dessa trilogia aí que eu tô fazendo. Como eu já falei aí, o primeiro vai ser ensinando como iniciar o combo. O segundo vai ser como continuar um combo. Mas, tipo, ele vai ser de um modo onde você pode aprender o combo que é melhor pra você. Por exemplo, eu levo pouco knockback, só que minha mira é ruim. Qual combo eu devo fazer, Soulfake? Aí no segundo vídeo eu vou falar. Ou, por exemplo, assim, ó, eu levo muito knockback, só que minha mira é boa. Eu tenho uma mira ótima, excelente. Então, eu vou falar isso tudo no segundo vídeo. Então, não esquece de se inscrever, ativar o sininho, porque aí você vai receber a notificação do segundo vídeo dessa série de dicas de PVP, ok? Então é isso, bora continuar com o vídeo e vamos lá. Então é isso aí, já deixa seu like aí se você quer apoiar essa trilogia aqui de dicas de PVP. É algo que eu já queria fazer há um bom tempinho e agora eu vou fazer de vez, ok? Beleza, então o vídeo de hoje é como iniciar um combo, velho. Bom, tem algumas táticas que dá pra você usar, dependendo de algumas coisas. Eu uso dois tipos de modos de iniciar combo. O primeiro deles é dependente do meu KB, né? Se eu levar muito knockback, eu não vou conseguir fazer essa tática. Mas se eu tiver uma internet boa, no caso eu tô falando isso pra vocês, tá? Se você tiver uma internet boa e levar pouco knockback, você pode fazer essa tática. Se você leva muito knockback, não faça essa tática. Inclusive, eu estou prestes também, depois dessa trilogia, a fazer um vídeo de dicas de como reduzir o seu knockback um pouquinho, ok? Bom, tudo que eu vou passar aqui são táticas, então eu espero que você preste muita atenção e tente repetir, não faça uma vez só, porque já venha comentar, ah, não deu certo, não sei o que, isso daqui são coisas que você tem que treinar, entendeu, amigo? Então, vamos lá, o mod do WSD já tá ali do lado, como sempre, e também ali tá com o meu arroba, arroba soulfakepdc, que é meu arroba do Twitter e do Instagram, quem quiser me seguir lá, eu irei agradecer muito, ok? Beleza, então, vamos começar aqui pro primeiro estilo de início de combo. Eu vou fazer esse primeiro estilo de início de combo aqui, que é o de knockback, né? Que depende de você levar ou não knockback. Eu sou uma pessoa que não leva muito knockback, então vou estar mostrando aí pra vocês, vou colocar uma musiquinha e depois eu vou estar explicando, ok? Save me. There are sins and then there is.
Beleza, mano. Eu não sei se vocês entenderam muito bem, mas no primeiro hit você pode ver que eu vou de frente com o cara totalmente, assim, a gente vai bater de frente um com o outro. E o que acontece? Eu, como levo menos knockback do que ele, ele voa um pouco mais para longe e eu faço um block hit no segundo hit. E a partir disso é só eu manter minha mira nele e continuar clicando. Então acho que é isso, acho que deu para entender. A gente vai nesse primeiro jeito aí de iniciar um combo. Eu vou reto com uma pessoa, então eu dou o primeiro hit, eu vou ficar no bloco porque eu levo pouco knockback. A pessoa vai um pouquinho mais para cima e um pouquinho mais para trás e com isso eu já faço um block hit. E depois disso é só você manter a mira. Ok, então agora vamos para o segundo modo de como você pode iniciar um combo, que é o famoso driblezinho, né, mano? Esse daqui é mais um combo para quem tem a mira boa, é um combo para quem tem noção de mira e para quem tem noção de distância, né, mano? Porque eu vou ter que, tipo, eu vou ir para um lado, eu vou ir para o outro, então eu vou ter que sempre manter minha mira nele, independente do que aconteça. Se ele começar a vir para cá, eu vou ter que fingir que vou para ele, depois fingir que vou para lá. Então eu não posso errar minha mira ou algo vai acontecer, e eu vou mostrar agora para vocês como é que eu vou iniciar esse combo, beleza? Bora lá então. Bom, eu coloquei escrito aí as partes que o cara tava errando a mira e onde eu tava, tipo, meio que desviando dele. Você pode também voltar no vídeo em algumas partes e ver ali meu WSD, ó, que ele fica em azul, um azul bem bonitinho. E você pode ver ali o que eu tava fazendo, que era, tipo, A e D, tipo, ficar meio que controlando pra onde eu vou. E quando eu via que ele errava a mira, eu puxava toda a minha mira pra ele e dava um hit nele. E assim eu iniciava o combo. E depois, como todo combo, é só você controlar, continuando batendo, né? Esse é um jeito de iniciar combo pra você que leva muito knockback, porém tem uma mira boa, ok? Bom, agora vamos para terceiro e último modo de iniciar um combo, que é para você que tem uma boa noção de distância, mas você não tem uma mira tão boa e sua internet também não é tão boa, então você leva um pouquinho mais de knockback do que normal. Então vai ser o seguinte: eu sei que daqui eu consigo atacar esse cara, ó, como vocês puderam ver ali, 2.65. Eu aconselho esse mod para você ficar treinando a distância, ok? Tipo, você chega assim no cara aleatório e tenta bater nele, ó. Daqui eu sei que eu conseguiria estar acertando, ó. E é uma distância boa, 2.7 blocos é uma distância longe. Então, tipo, eu sei da onde o meu hit pega. Isso que eu tô falando tá aparecendo tudo aqui em cima na direita, ok? Na esquerda, aliás. Em cima na esquerda tá aparecendo, ó. Eu sei que se eu chegar aqui batendo esse cara, ó, 2.9. Mano, é uma média alta, tipo, eu consigo ter a noção de distância de um cara que eu consigo acertar ele. E o que que é esse modo de iniciar o combo? Eu vou chegar perto dele e vou entrar na distância que eu consigo bater. Olha isso, velho, 2.99. Mano, isso são anos e anos, tipo, de treino, tá ligado? Não de treino, que eu não fico treinando toda hora, mas, tipo, é costume, velho. Você uma hora se acostuma à distância que você consegue bater numa pessoa. Então, o que eu vou fazer? Eu vou entrar nessa distância que eu consigo bater na pessoa e vou sair rapidinho. Ó, daqui eu já não consigo mais, tá vendo? Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou entrar com W e vou sair com S, ó. Entenderam? Tipo, eu vou chegar, vou sair. Vou chegar, vou bater, vou sair. Ó, viu? 2.99. É a distância perfeita. Quanto mais longe você bater na pessoa, melhor você vai conseguir continuar o combo depois, ok? Eu vou mostrar isso agora, então bora lá. Bom, manos, eu consegui demonstrar muito bem aí, e sim, essa daqui é um início de um S-Tap, ok? Então, pra você conseguir fazer um S-Tap, você vai ter que sim ter uma boa noção de distância. E eu aconselho muito esse mod, o Reach Display Mod. Eu vou estar deixando aí na descrição o download
desse mod, ok? Então, galera, esses foram os modos aí de você iniciar um combo no Minecraft, velho. No segundo vídeo, como eu já falei no início, eu vou estar mostrando os combos que você pode fazer dependendo da sua habilidade. Por exemplo, eu tenho mira boa, só que eu levo pouco knockback, sou fake. Qual combo vai ser bom pra mim? Aí, no segundo vídeo, eu vou falar, entendeu? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like aí se você gostou. A textura tá no meu último vídeo de textura aí, é só você procurar aí no meu canal. É isso, muito obrigado, valeu, falou e fui!